Olá pessoal, aqui é o Claudenir da Natureza e Companhia. Uma dica para você que gosta de pescar na praia, marisco. Esse marisco aqui você encontra muito na região do Porto Novo. Entre o Porto Novo até a Praia das Palmeiras. Isso é marisco. O marisco serve tanto para pescar, se você quebrar ele, você tira aquela carninha que está dentro assim. Ou se você quiser comer, é uma delícia também para fazer vinagrete. Basta você ferver na água, tirar o bichinho que está lá dentro, a carninha que está lá dentro, e depois ferver um pouco no vinagre. E ele vai ficar delicioso e vai sair toda a areia que tem, né? Tem necessidade de ferver um pouco no vinagre. Tá vendo? Espero que goste e compartilhe aí o nosso canal. Isso é marisco, serve para pesca e para comer. Vamos escrever aí, gente. Deus abençoe a todos. Opa, só para ratificar, Praia do Porto Novo, a Praia das Palmeiras, Caraguatatuba. Ok, gente, Deus abençoe.